Boa tarde, mais uma vez aqui a gente falando aí diretamente da oficina do Bahia, tá? Estamos mostrando um defeito aqui pro cliente, vamos enviar um videozinho pro cliente, que a gente sempre faz aqui, tá? Então a gente vai mostrar aqui o que a gente já fez, o cliente reclamando no barulho na suspensão, e a gente vai mostrar realmente o que foi feito aqui. E tem um barulho que a gente precisa de uma autorização, tá? A gente precisa de uma autorização do cliente porque é uma peça de um maior valor. Então a gente está fazendo esse vídeo, já vamos mandar para ele, mostrar certinho onde é o problema. Então vou mostrar aqui o que a gente já fez. Trocamos aqui, ó, a bucha, essa bucha aqui que, ó, do estabilizador, tá? Desse lado aqui tá tudo bacana. Coifa do homocinético, pivô. Lado esquerdo foi trocado a buchinha do estabilizador. Foi trocado o pivô, tá? Não sei como que tá o foco aqui. Pivô foi trocado, tá? Revisado, tudo bacana. Agora o problema que a gente achou aqui, que a gente já vai mostrar. Vou focalizar bem legal aqui. Deixa eu iluminar aqui. A caixa de direção, ó. A caixa de direção tem um jogo bem considerável aqui, né? E esse é o grande problema, o maior barulho que a gente está encontrando aqui, que ocasiona aí o barulho na suspensão, tá? A gente vai enviar agora esse vídeo pro cliente e mostrar certinho. Tinha um vazamento de óleo. Tinha um vazamento de óleo ali na bomba. Foi trocada juntinha, ó. Passou uma colinha, escorreu um pouquinho no cantinho. Da ré também. Tá. Cebolinha. Cebolinha da ré também tinha. Aí já foi lavado. Trocou o anelzinho, foi lavado. Foi bacana. Tá? Então é isso aí. Pastilha é nova. Tá? Freio tá bacana. O amortecedor foi trocado recentemente aí, os batentes, tá? Foi tudo ajeitadinho aqui. Nós estamos mostrando aqui um ninho por baixo, tá bom? Galera, estamos montando aí um videozinho pro canal, pro nosso canal. Se gostou, dá um likezinho aí embaixo aí, tá? Dá um joinha. Se não gostou também, marca aí que não gostou. A gente vai usar isso para o nosso próprio aprendizado. E é com certeza que a gente vai crescer a cada dia. Vai estar fazendo novas dicas, mostrando coisas novas no dia a dia nosso aqui da oficina, tá? É muito importante a participação de todos aí. E que pra gente fica uma lição de que estamos num bom trabalho, estamos caminhando pelo lado certo. Ok? Valeu, galera. Fica com Deus. Um forte abraço a todos aí.